Esse é mais um ASMR com Yasi. Bem-vindo de volta, bem-vindo de volta. Mais um vídeo. Bem-vindo de volta, mais um vídeo. Eu fiquei sabendo que você tem um lugar muito especial pra ir. Vários profissionais que vão te ajudar a te arrumar. Esses profissionais vão te ajudar com cabelo, maquiagem, roupa e unha. Tudo que você precisa, ok? Então vamos começar. Primeiro eu mesma vou começar com o cabelo. Sou cabeleireira, sou a cabeleireira do dia. Sou a sua cabeleireira da noite. Prazer, meu nome é Yasi. Nossa, que mãos macias que você tem. Vou então cortar o seu cabelo. Eu trouxe aqui a minha brarara, meu sprayzinho. Então, vou molhar o seu cabelo, com licença. Deixa eu arrumar aqui. Boa, agora o próximo lado. Isso. Boa. Tem aqui então o spray. Vou passar no seu cabelo aqui pra dar uma olhadinha, Perfeito. Agora eu vou cortar. Com licença, deixa eu pegar seu cabelo. Colocar aqui embaixo. Do outro lado. Vou começar do lado direito, colocar aqui. Agora parte de cima, fazer uma franjinha pro melhor tamanho, pra não só com franjinha. Posso escovar o cabelo? Com licença, vou começar aqui pela parte de baixo. Sempre começa pela parte de baixo. Pra não dar nó. Então sempre pela parte de baixo. A gente vai subindo. Então baixo. Cima. Do outro lado. A gente fez agora o lado direito. De novo, ponta. Baixo. Vai subindo. Isso, perfeito. Baixo. Sobe. Então, sempre na parte da baixo, nas pontas. Isso. A gente vai subindo. Isso. Fica paradinho. Bom trabalho. Então, de novo, embaixo de baixo. E vai subindo. E agora na franjinha. Fecha os olhos. Fechar aqui. Perfeito. Ótimo, perfeito. Então esse aqui foi cabeleireiro da Yasi. O cabelo está perfeito. Agora vamos para manicure. Não. Vamos para maquiagem primeiro. Já fiz o cabelo. Vamos para maquiagem primeiro. Vamos para maquiagem depois. Depois antes da manicure. Vamos para maquiagem. Olá. Meu nome é Yasi. Prazer. A Yasi falou que você quer fazer o quê? Você quer fazer o cabelo? Maquiagem. Tem um lugar muito especial pra ir, certo? Então, Yasi já cortou o cabelo. Agora, Yasi, prazer. Meu nome é Yasi também. A gente vai fazer o quê? A gente vai fazer só maquiagem. Então, a gente começa aqui com primer. Vou fazer aqui. Então, a gente coisa aqui. Mistura. Fecha os olhos. Fecha os olhos pra mim, por favor. Isso, perfeito. Então, a gente começa aqui na parte de baixo. A gente faz aqui na bochecha. Agora no outro lado. Agora na testa. Nariz. Blu, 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 blu.
isso, então esse aqui foi o pra mim. Agora a gente volta o quê? Isso aqui, base. Deixa eu passar a base em você, ok? Então base aqui. Base. Vou pegar minha esponjinha. Minha esponjinha aqui, coloquei a esponjinha. Isso, perfeito, então eu vou passar aqui. Fecha os olhos. Nariz. Testa. Agora bochecha de novo. Outra bochecha. Isso, nariz. Perfeito. Agora. Agora preciso do blush. Precisa do blush, porque aqui igual a minha vai ser. Vamos combinar. Ok, blush. Então tem aqui. A minha bolsinha. Isso, eu amo. Lado direito. Isso, ótimo. Agora o que falta? Delineado. Cadê minha bolsa? Azul, pra gente ser usado, a gente é usado, entendeu? Porque preto pode ser muito básico. Então vamos azul, a gente é usado, entendeu? Fecha os olhos. Consegui arrumar meu... Delineado. Então estamos combinando também, porque eu fiz aqui também o nosso delineado. Estamos combinando. Amém. Ok, agora pra fechar. A nossa make. Eu preciso colocar duas coisas. O rímel. Então olha pra mim. Quando eu falar pra você piscar, você pisca, ok? Então olha pra mim agora. Pisca. Outro lado. Quando eu falar pra você piscar, você pisca, ok? Então olha pra mim. Pisca. Isso, bom. Bom trabalho. Eu adoro esse som. Agora pra terminar. Então, olha aqui pra mim, faz assim. Então, vou fazer aqui. Perfeito. Fim da make, galera. Fim da maquiagem. Maquiagem feita. Zero defeitos. Olá. Prazer te conhecer, meu nome é Yas. Prazer. Yas me contou que você tem um lugar muito importante pra ir hoje, à noite. Você precisa da nossa ajuda, certo? Então o que vocês fazem? Eu vi que você já fez o cabelo, então ficou muito lindo o cabelo. Vi que você já fez a maquiagem, ficou impecável. Agora voltei. As unhas. Eu tenho unhas postiças aqui, você gosta de unhas postiças? Você quer fazer unhas naturais mesmo? Unhas naturais? Deixa eu ver suas unhas. Suas unhas são perfeitas, lindas. Então eu acho que dá pra gente fazer. Não precisa ser porcelana, pode ser natural. Então vamos começar. Deixa eu pegar meu paninho aqui.
Vou deixar aqui na cena, deixa aqui na mesa, deixa aqui na mesa, deixa aqui na mesa, deixa aqui na mesa. Deixa aqui na mesa. Então na sua mão. Isso. Antes de tudo, eu vou hidratar a sua mão, tá? Vou hidratar a sua mão, vou hidratar a sua mão. Então pega aqui meu creme, pega meu creme, vou hidratar a sua mão. Vou passar aqui então. Então na sua mão, na sua mão. Eu vou passar aqui na sua mão. Uhum. O que você tá achando? Hidratante, né? Hidratante, muito hidratante, muito hidratante. Sua mão também, sua mão muito macia. Tá explicando, você hidrata sempre, você hidrata sempre, mas com a mão tá macia. Ok, agora vamos fazer. A gente sempre começa com a base, tá? A gente sempre começa com a base. Então a gente vai começar aqui com a base. Então, tem aqui, passa. Da sua mão, na real, na sua mão. Então vou passar 1, 2, 3, 4. Tem que perfeito. Agora me dá uma outra. Só agora me dá essa outra mão. 1, 2, 3, 4. Sim, perfeito. São 5 dedos. Então faz assim. Isso, bom trabalho. Agora. Agora eu tenho 3, 6. Não, na verdade eu tenho 4. Primeiro, me fala que cor que é essa aqui. Perfeito, que cor que é essa aqui? Isso, perfeito, que cor que é essa aqui? Perfeito, que cor que é essa aqui? De novo, que cor que é essa aqui? Isso, boa, que cor que é essa aqui? Isso, boa, que cor que é essa aqui? Boa, que cor que é essa aqui? Isso. Zero todos. Qual que você quer, então? Qual que você quer? Você quer roxo, esse aqui. Ok, então vamos lá. Me dá sua mão esquerda. Então vamos lá. 1, 2, 3, 4. Sim, previsto. Agora me dá sua mão, mão direita. 1, 2, 3, 4. Sim, nossa. Previsto. Agora, pra terminar, a gente sempre usa. O que é isso aqui? Esse aqui é a cobertura brilhante, secagem rápida. Ele deixa brilhante e uniforme. Ele dura mais também quando você passa esse rojinho aqui. Mas não se preocupe, ele não é roxo, ele é transparente, tá? Ele só parece roxo, mas na verdade é transparente. É roxo transparente, ele parece roxo, mas ele é o quê? Isso, transparente. Boa. Então, me dá. Agora, na verdade, me dá sua mão direita. Na verdade, vou começar com a mão direita. Então, me dá sua mão direita. Ai, que mão macia, eu já falei várias vezes, né? Mas eu repito porque é verdade. Então vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5. Ótimo. Próxima mão. Mão esquerda. 1, 2, 3, 4, 5. Boa. Faz assim. Oi. Olha o negócio aqui, deixa eu tirar. Oi, prazer, meu nome é Yas, eu sou estilista aqui, sou estilista da casa, prazer. A Yas me falou que você tem um lugar muito especial, muito importante pra ir hoje à noite. Então estou aqui pra te ajudar com a sua roupa. Já vi que você já fez o cabelo, que está sensacional, brilhante, super incrível. Já vi que você fez sua maquiagem, que também tá impecável. E deixa eu ver suas unhas, Nossa, suas unhas também estão incríveis. Então agora a gente só falta roupa. Certo. Então antes de tirar suas medidas, ok? Eu tenho aqui a minha fita. Então com licença.
Agora que a gente vai fazer aqui, que a gente vai fazer aqui, que a gente vai fazer. Agora eu vou desenhar o seu. Só roupa. Você vai me falar exatamente o que você quer, tá? Você que manda aqui. Mas antes, deixa eu anotar suas medidas que eu tirei aqui. Então, deixa eu ver. Sua altura. É, qual a sua altura mesmo? Isso, perfeito. Então, eu fiz aqui. Ok. Calça número. Ok, braço. Ok, perfeito. Deixa eu pegar outra caneta. Agora sim. Agora você vai me falar exatamente o que você quer ver. Ok, você quer uma camiseta ou um vestido? Uhum. Que cor que você quer? Manga comprida ou manga longa? Ou você quer regata? Você quer algo brilhante ou mais discreto? Ok. Você quer uma saia ou você quer uma calça? Ok. Calça ou vestido, na verdade, calça ou saia. Calça ou saia, que cor que você quer? Isso, que cor mesmo? Que cor? Isso. Na verdade, se você não quer nenhum dos dois, pode ser um short, na verdade. O que você acha de um short? Ok, qual seria a cor dos shorts? Isso, perfeito. Então, shorts, qual seria a cor dos shorts? Ok. Em relação a acessórios, você usa acessórios? O que você acha de... Você acha? Ok. Deixa eu pegar outra caneta. Eu quero outra caneta, vou pegar essa aqui. Isso, esse aqui é bem melhor. Ok, então me fala, em relação a acessório, você gosta de pulseira. Uhum. E você prefere dourado ou prata? Dourado ou prateado? Você prefere dourado ou prateado? Uhum. E o que você acha de relógio? Ok. O que você acha de brinco? O que você acha de brinco? Perfeito, você prefere brinco dourado ou prateado? Você prefere brinco grande ou pequeno? Você tem outros brincos. Você tem um sol, tem dois furos, um furo, dois furos. Você tem mais furos. Uhum. Você prefere com um brilhantezinho, assim, algo brilhante, algo mais simples. Mais simples. Uhum. E ela só colar. O que você acha de colar? Você usaria colar, você usa colar? Uhum. E você prefere algo brilhante ou algo mais simples? Pro colar. Ok. E qual seria a cor? Você agora era prata. Você prefere algo brilhante ou algo mais simples? Uhum. Em relação ao sapato. Que tipo de sapato você usa? Prefere algo aberto ou mais fechado? Uhum. Qual seria o material? Seria couro, claro ou couro escuro? Uhum. Com salto ou sem salto? Com plataforma ou sem plataforma? Com acessório ou sem acessório? Fivela ou sem fivela? Aquele que é sapatênis. Ou você prefere com cadarço, sapatênis ou cadarço, cadeira, com cadarço, sem cadarço, com cadarço, sem cadarço, com cadarço, sem cadarço? Uhum. E você prefere tênis ou sandália? Uhum. Você prefere sandália ou salto alto? Uhum. Você prefere chinelo ou sapato? Chinelo ou tênis? Tênis ao estar ou tênis de academia? Uhum. Casual ou formal? Isso, ótimo. Quais suas cores preferidas? Uhum. Me fala três. Ok, qual que é a da segunda? Qual que é a terceira? Isso, ótimo. Então, fechou. Então, aqui, deixa eu só olhar aqui pra você. Fazer mais uns rabiscos. Ok. Então, acredito que nós já temos a sua roupa pronta. Deixa eu ver. É isso, deixa eu pegar pra você a sua roupa pronta. Então, aqui está sua roupa nova. Direto, feita sob medida. Só pra você, ok? Então, tá aqui. Pode usar, fica aqui. Tchum. O que você achou? Gostou? Eu amei também. Você ficou incrível com essa roupa. Deixa eu arrumar aqui. Pronto, agora sim. Oi. Bem-vinda de volta. Vi que você já fez tudo mais. Além do cabelo, você já fez a sua maquiagem, você já fez a sua unha e você já fez a sua roupa nova. Eu achei que tá muito linda. Muito linda. Você está linda. Agora você está pronto para isso?